Pessoal, boa tarde. Meu nome é Aníbal de Macedo. Eu sou professor do IFRN e eu vim aqui falar, esclarecer para todo mundo o episódio que aconteceu hoje, que os motoqueiros do iFood, eles foram num apartamento na Zona Sul, buzinando porque não tinha recebido o pagamento. E essa pessoa que fez o pedido foi a minha irmã e ela pagou antecipadamente. Ela mora sozinha, é uma mulher, sofre de ansiedade. Ela pagou, ela fez um pedido no Açaí e depois que o pedido chegou, ela comeu o pedido, mas o pedido não veio como ela pediu. Ela pediu com uma certa quantidade de creme de ninho e ele veio quase nada. Então ela mandou no aplicativo, a intenção dela era fazer um feedback dizendo que ela não recebeu do jeito que ela pediu. Então ela foi lá na opção do aplicativo, ela reclamar. Ela foi lá, tinha a opção lá, quer receber o dinheiro de volta? Ela marcou não. Ela não foi nessa opção, ela não pediu para receber o dinheiro de volta, certo? Tinha a perguntando lá se ela recebeu o pedido, ela disse que sim e falou que comeu o pedido, que já tinha comido. Ou seja, ela queria só dar um feedback para o restaurante. Ela não sabia que o iFood ia estornar. É uma conversa, o iFood abre uma conversa, um chat. Aquela conversa ali foi automático, era automático, não tinha uma pessoa falando com ela. Então, automaticamente, o iFood estornou, não pagou, tirou o dinheiro do restaurante, e eu acredito que o restaurante falou para o motoboy que foi um golpe. E aí eles foram lá, ficaram buzinando e os vizinhos ficaram batendo na porta da minha irmã. Minha irmã, ela tem ansiedade, ela ficou passando mal, ela toma remédio, ela tem depressão e ansiedade. Ela tentando mostrar aos vizinhos que tinha pagado, ela não viu no aplicativo que tinha estornado. A intenção dela nunca foi essa de estornar. Ela foi um erro do aplicativo, ela não pediu para estornar. Ela deixou claro lá que ela não queria receber o dinheiro, era só para dar um feedback. Quando ela ficou sabendo que estornou, quando já estavam batendo na porta dela, os vizinhos xingando ela e ela tentando dizer que pagou, entendeu? Ela pagou duas vezes, ela pagou na primeira vez e depois ela pagou de novo para o dono do restaurante para poder eles irem embora. Tá, pessoal? Então, assim, eu estou gravando esse vídeo para esclarecer que a minha irmã, ela não deu golpe.